Olá, segunda série. A nossa aula de hoje é de terça-feira, matemática, da página 137 à página 146, tá bom? Página 137. Júlia vai colar enfeites de 2 centímetros cada em uma fita, com 20 centímetros. Usando uma régua, ela contou a quantidade de enfeite que vai precisar. Observe. Ao todo, qual é a quantidade de enfeites? Então, você vai observar aqui a régua, o que foi que ela fez para você estar respondendo as questões aqui embaixo, tá bom? Usando a imagem ao seu lado, elabore em seu caderno o anunciado de um problema, cuja solução seja obtida por meio de uma divisão. Então, aqui você vai elaborar um problema usando divisão. Página 138. Divisão por 3. Observe o que o artesão Jonas está pensando. Então, aqui você vai observar o que ele está pensando e vai estar lendo aqui embaixo, tá bom? Página 139. De maneira semelhante à apresentada na página anterior, efetue a divisão utilizando uma régua. Então, aqui está a divisão para vocês fazer. Não precisa estar utilizando uma régua, tá bom? Você pode estar fazendo da maneira que você preferir, tá? Então, aí a divisão e aqui embaixo também. Observando a imagem aqui, você vai colocar as respostas em cada linha, também é divisão, tá bom? Página 140. Destaque as flores da página 17 do material complementar e distribua igualmente entre os 3 canteiros. Para isso, colhe as flores. Então, vocês vão lá no material complementar, na página 17, destacar as flores e vão colar aí, tá bom? Vai dividir igualmente, tá? E depois vai preencher aqui nas linhas. A página 141. Tiago vai organizar seus livros. Ele vai levar a terça parte dos livros para o escritório, onde trabalha, e o restante vai deixar na estante de sua casa, que tem 3 prateleiras. Para determinar a terça parte de uma quantia, basta dividi-la por 3, tá? Por 3. Quantos livros Tiago vai levar para seu escritório? Então, vocês vão contar lá. E depois você vai fazer a divisão aqui, tá? 27 dividido por 3 e vai colocar o resultado. B, quantos livros vão ficar na casa de Tiago? Você vai fazer 27 menos o resultado que deu em cima. E na C, você vai fazer 18 dividido por 3, tá bom? Página 142. Divisão por 4. Raimundo fez esfirras e vai armazená-las em quantidades iguais, distribuídas em 4 embalagens. De acordo com a cena, quantas esfirras Raimundo fez? Então, aqui as questões 1, 2 e 3, observando a imagem das esfirras, vocês vão estar respondendo, tá? Lembrando que dividindo por 4, tá bom? Página 143. Observe os enfeites que Filomena fez e complete com o que se pede. Então, aqui você vai observar os enfeites das flores e vai estar completando aí nas linhas, com divisão, tá bom? Página 144. Contorne as cartolas abaixo, formando um grupo com 4 cartolas cada. Depois, complete os itens. Então, aqui você vai circular 4 cartolas, depois 4 cartolas, mais 4 cartolas e mais 4 cartolas. E depois, você vai completar as linhas aqui embaixo, na questão 4. Efetue as divisões a seguir no caderno e complete a cruzadinha com o resultado escrito por extenso. Então, um exemplo aqui. 16 dividido por 2. Você vai colocar a resposta aqui no coisa escrito, tá? Um exemplo, 16 dividido por 2, 8. Então, você vai escrever aqui, 8. Você vai escrever, não vai colocar o número, tá? E assim por diante. Página 145, divisão por 5. Oi, marceneiro. Você vai ler o texto e vai estar respondendo a questão aqui como a divisão por 5, tá bom? Você vai dividir por 5. E a 146 também. Você vai observar as embalagens com as canetas coloridas e completar com o que falta. Então, observando as embalagens aí, você vai completar as linhas e vai fazer a divisão também por 5, tá bom? Então, nossa aula de matemática é até aqui, página 146.